Meus amores, já mostrei a vocês a minha fogueirinha que eu fiz. Lindinha. Vou mostrar a vocês, viu? Ela é muito fofa, gente. Muito fofa, ó. Vai ficar em cima da mesa, arrumada. Na hora que eu montar a mesa, né? Com bolo, com as coisas. Aí eu fiz aqui com esse papel solofone, né? O nome, né? E ela acende, viu, gente? Tem um truque aqui, ó. Vou enfiar a mão aqui, ó. Ela acende de noite, ela fica massa, viu? Eita, que já mexeram aqui. Ó. É aquela lâmpada, gente, ó. É. Aprendi, gente. Ela tá desmaiando a fogueirinha. Não desmaia não, bebê. Desmaia não, viu? Ah, aí, gente, ó. Minha fogueirinha. Ela fica top de noite, fica acesa, ó. É linda, né? Muito fofa. E aqui é a minha arrumação, né? São João, vocês já viram aí? Eu coloquei ali, ó, São João. Aí eu fiz esse tio aqui, ó, com esse material maravilhoso. Ali eu coloquei arraiar, umas flores ali também. Ali outro tio, olha. Seu João ali com a sanfona dele. O chapéuzinho. Ficou assim, gente, ó. Minha arrumação, ó. Ficou top. Minha janelinha ficou daquele jeito. E aqui ficou melhor ainda, ó. Ficou um clima bem gostoso. De São João mesmo. Enfeitei tudo com vontade, com força. Também acho que não tem mais o que se fazer, né? Esses dias todos fazendo essa arrumação. Ficou top, gente. Vocês gostaram? Olha o espantalho. Ai, ficou massa o espantalho ali, ó. Tem que ter o espantalho, né? Aí quando chegar o que? Perto do dia, eu vou pegar umas palhas de coco. Aqui é o meu... Como é o nome disso? Esqueci agora. Tá lindo, né? Isso vai crescer. Já tô vendo, viu? Mas ficou linda a arrumação, não foi? Ficou top. Pronto, gente. Mostrei a vocês aqui meu carramanchãozinho. Aqui eu vou colocar uma palhinha de coco, né? Aqui assim, ó. Pra ficar top. E ficou desse jeito, né? Ficou bem enfeitadinho, ó. Com todo o amor e carinho. Pra gente curtir o nosso São João de boa. E é isso aí.